decidi. Tô gravando meu celular, porque meu irmão levou o celular dele. Pra quem não sabe, eu gravo o celular do meu irmão. Olha como ficou meu make. Ainda vou passar batom. Vou mostrar aqui o look final. Se bem que tem que colocar a manteiga, vou mostrar a manteiga pra vocês. Olha meu look, né, que vocês viram. Meu cabelo. Depois eu agora eu vou colocar meu tênis, talvez. E daqui a pouco eu mostro pra vocês. Meu cabelo tá horrível, mas enfim. Vou usar esse daqui, eu acho. Um desse daqui que eu comprei. Vou usar esse daqui, ó. Que é a coisa mais linda do mundo. E vou meu relógio sempre, né? E é isso. Agora eu vou mostrar meu sapato pra vocês. Gente, eu vou usar esse sapato aqui, ó. iForce. Muito lindo. E é isso. Agora eu vou colocar no meu pé. Aquela transição lá. Uma, duas, meia aí. Pronto. Mentira, nem sei se eu fiz transição, não. Mas olha como ficou meu look. Não, se liga. Não. Ficou muito perfeito, velho. Olha isso. A minha mãe tá te amando. Dá oi. Todo cuidado por causa que foi pra piscina. Tô gravando o celular da Jenny, tá? Da mãe dele. Gente, eu vou passar esse perfume aqui, ó. Da Boticário, que na verdade é da Jenny, mas eu vou passar. Tô nem aí, ó. Tô nem aí, ó. Então, gente, agora a gente vai lá, porque todo mundo tá atrasado. Porque sempre a gente... Eu posso dar um pause aqui? Posso? Não tem ninguém assistindo? Enfim, todo mundo tá amanhã agora, todo mundo pronto. E nada de pronto. Isaac, tu não conta não, tá? Tu vestiu uma roupa, tá pronto. Um, dois, três e já. Irmã, gente, ela. Um, dois, três e já. A mãe aqui, ó. Um, dois, três e já. Um, dois, três e tá, é mentira, tá? Brincadeirinha um, dois, dela, né? Se o cabelo fosse cacheado, dá pra tu falar que era minha irmã. Mas teu cabelo pode ser liso também. O Gabriel tem cabelo liso. Ai, meu sobrinho. Ciumento. Meu sobrinho aqui. Dá uma beijo pra tia. Dá uma beijo pra tia. Dá uma beijo pra tia. O Isaac. Não. Tá vendo, gente? Vou pra sair, porque tá não querendo dar uma beijo pra tia. Dá uma beijo pra tia. Eu não sou. Ele é sim. Santo. Espírito vem. Agora, gente, Raquel também tá conversando com alguma pessoa que eu não sei. Ai, todo mundo colocando a comida deles lá. Mas nós vamos comer.
convidado e foi me gravar comendo. Como convidou toda hora ela, tá, gente? Toda hora. A mesa foi devorada, né? A gente também tá comendo. Tá comendo? Olha que delícia! Obrigado! Du! Devia ter gravado antes, né? Mas tudo bem. Parece que não me ama. Ela me ama, né, Jaque? Não me ama. Fala que me ama. Fala assim,
E tu comeu meu bolo todinho, né? Que não gostou, vai comer todinho. Comeu meu bolo todinho? Não, tem gosto de bolo. Não, tem gosto de... Do quê? De bosta? Tem gosto de tapioca. O bolo tem gosto de tapioca. Eu quero deitar no pula-pula, gente. Pula-pula tá me chamando. Aqui eu queria dormir, ter paz.